Oi, gente! Roberto Rilo Biscro aqui, começando em clima de Natal, baião. Um baião natalino? Bom, este álbum saiu em dezembro de 2023, 10, 11 dias antes do Natal. Então, enfim, Natal, baião é o nome da faixa, né? Do primeiro álbum, do primeiro trabalho do Solana Star, que é uma dupla lá da Bahia, e eu não vou poder falar muito tempo, porque o álbum dura 20 minutos. Então, se eu tocar tudo aqui, se eu ficar falando muito, vou tocar todo o álbum, né? Mas é um trabalho tão poderoso, tão sofisticado, bonito de cantado, bonito de tocado. Tem música com letra, tem música com vocalização, tem música instrumental. Tem influência de MPB, de jazz, tem guitarrinha de rock. Tem um monte de coisa bem feita. Porque esta dupla, que é formada pela Ângela Veloso e pelo Fatiota, que são amigos e irmãos, essa dupla é formada por quem estudou, estuda música, canto em universidade. Então eles têm talento, criatividade, mas essas coisas estão turbinadas com técnica. Daí então este Saga dos Ventos ser tão bonito. E bonita também essa capa, que coisa linda que essa capa aqui, eu escuto no Spotify, tá? E o que é legal aqui, Rosa dos Ventos, isso aqui é uma espécie de vinheta instrumental. E o que é legal aqui, pelo menos eu escuto aqui no Spotify, né, é que tanto o Fatiota quanto a Ângela Veloso têm projetos. Então a gente pode conhecer esses projetos e a gente pode clicar aqui no Fatiota, que eu já estou até seguindo, não estou seguindo só o Solana Star. Olha o jazzão comendo solto, ó. A gente pode seguir todos eles e conhecer os trabalhos que eles fizeram sozinhos, né? Solo. Então, assim, é uma grande estreia de dupla e que abre caminhos para a gente descobrir trabalho de dois grandes músicos lá da Bahia. Mais dois grandes músicos lá da Bahia. Tchau.